Popstation, oferecimento. CVC, onde sonhos viram conquistas. Porto Seguro. Grupalha, compre, compartilhe e divirta-se. Conrad Punta del Este, resort e cassino. Eurobike Audi. É isso aí, pessoal. Muito bem-vindos a mais um Popstation, entrando no ar aqui pela Band, num oferecimento de CVC, onde os sonhos viram conquistas. Tivemos semana passada um programa muito, mas muito bacana sobre Assis e também sobre São Francisco. Espero que vocês tenham gostado. Se você perdeu, meu amigo, basta você entrar no nosso site www.popstation.com.br e conferir tudinho, a hora que você quiser, do jeito que você quiser. E hoje, nesse programa, muito próximo de Assis, cerca de 20 quilômetros, nós temos a Perugia, que é a capital da Úmbria, né? Digamos assim, dessa região. E eu quero que vocês conheçam essa cidade medieval, lindíssima também e com muita história para contar a partir de agora, junto comigo, aqui no Popstation. Popstation, oferecimento Starbucks, Cambuí, Iguatemi e Parque Dom Pedro. Chegamos a Perugia. Perugia. Perugia, ponto principal, cidade principal da Úmbria. Da Úmbria, é a capital da Úmbria. A Úmbria tem duas províncias, é a província norte, a capital é Perugia, e a outra província é Terni, e são cidades medievais, tudo medievais, construídas sempre sobre roca, sempre no alto dos Apeninos. Sempre nos altos das montanhas. Uma das questões era também por causa das guerras, era isso? Porque eles podiam ver as tropas, enfim, os inimigos vindo de cima, era bem isso. Exato. Sempre se faziam as cidades em pontos estratégicos, porque nessa época existia sempre a guerra. Uhum. A guerra em Itália, na península italiana, entre guelfos, os partidários do Papa, e gibelinos, os partidários do imperador. Uhum. Então, todos os povos, todas as cidades ficavam sempre no morro. E aí, bom, já aproveitando essa questão do Papa, do Imperador, e que estamos falando de guerras e de conflitos, vamos falar um pouquinho a respeito da questão do sal, porque o Papa cobrava os seus impostos aqui, né, em cima do sal que eles traziam, e o sal era usado para conservar os alimentos, aquela coisa toda, então tinha muito valor. E como que se deu essa coisa arada toda? E até chegar no pão de hoje que não se faz pão usando muito sal aqui. Você sabe que a sal, em épocas passadas, era importantíssima para poder conservar os alimentos, sobretudo a carne, o pescado, o peixe. Porque a sal venia de fora, então era muito custoso fazê-la chegar a esta cidade, no alto da montanha, mas sobretudo porque o Papa era o que tinha o império, o empório de todo o negócio da sal. Então, grava com um imposto muito elevado a sal. Os perugianos ficam bravos com o Papa e dizem, não, nós não queremos pagar este imposto. Então o Papa destrui a cidade. Wow. E construi um palácio todo especialmente fortificado para que ninguém se le volva a sublevar. E en el día de hoy, século XXI, en Perugia e también en la Toscana, en Firenze, toda la región, no te sale el pane por causa del impuesto. Vamos a hablar de São Lourenço. Ah, vou dando os temas, vou jogando a bola e a Ana vai respondendo. E sobretudo porque hoje é São Lourenço. É, dia de São Lourenço. El padroneiro desta cidade. São Lourenço, vocês sabem que foi um obispo martirizado e foi queimado, assado vivo em la parrilla.
Nossa, foi assado, foi queimado vivo. Queimado, pero en una parrilla. Como si fuese un churrasco. Exacto, como un churrasco. Pobrecito, como un churrasco. Entonces, en la noche de San Lorenzo, hay una leyenda que dice que las estrellas lloran y caen en el chao. Entonces, esa lluvia de estrellas, cuando você mira hacia el cielo y ve caer una estela, entonces tiene que pedir un deseo, un desiderio. Y hoy es el día. Hoje é o dia, esta noite. Eu esta não noite. Saio daqui enquanto isso não escurecer e ficar cheio de estrelas no céu. Tem que mirar todo mundo ao céu. Pop Station. Oferecimento. Reveste Decor. Está a Perúdia e é o seguinte, já deixo todos avisados, não percam os próximos programas porque nossa próxima parada é Veneza, teremos um programa especial a respeito de Veneza. E se você está gostando desse giro pela Itália que nós estamos mostrando, saiba que é muito fácil realizar teu sonho, basta ir numa das mais de 600 lojas da CVC ou consultar o seu agente de viagem preferido e aí muito boa viagem. Temos também um pacote chamado Mundo para Brasileiros, pacote muito legal que a CVC oferece, onde o guia já sai do Brasil e acompanha você na viagem inteira já falando português. Então, uma facilidade para nós por conta da língua, ok? Assim você não perde, meu amigo, mas nenhuma vírgula, nenhum ponto das explicações. Agora é o seguinte, o programa está começando, tem muito mais coisa bacana para vir por aí. Depois do intervalo, não sai daí não. Essa é uma mensagem de Carlos Alberto para Ana Cláudia. Querida, faz tempo que eu preciso te pedir uma coisa, mas nunca tive coragem. Quero que você seja mais que uma amiga. Você aceita ser minha fiadora? Tá difícil encontrar um fiador? Porto Seguro Aluguel, o seguro que substitui o fiador com vantagens para inquilinos e proprietários. Tereza, minha querida. Pô, lama, buraco, sábado com chuva, tudo parcelado. Qual é a sua, Big Joe? Se a sua é Honda, a sua é Trend. Qual é a sua, rapá? Se a sua é Honda, a sua é Trend. Qual é a sua? Se a sua é Honda, a sua é Trend. Pra CVC, viajar tem vários significados. É escolher praia ou montanha, férias ou feriado, pra fora ou pelo Brasil. É ter uma equipe que cuida de você. É conseguir, alcançar, conquistar. Conquistar fotos, paisagens, lugares. Com a CVC você pode. Com a CVC o mundo é seu. CVC, onde os sonhos viram conquistas. Oi FM 94,1. Sintonize. Sabe o que você quer?